Estamos hoje aqui na cidade de Rancho Queimado. É a Rafale Imóveis apresentando uma oportunidade. Um sítio com casa novinha, 2 hectares, 20 mil metros quadrados. Para você que busca casa nova, uma casa térrea muito bonita, 3 quartos sendo uma suíte. O terreno é escriturado, georreferenciado, com vista linda. Sejam bem-vindos. Agora vamos conhecer um pouquinho essa maravilha aqui de lugar. Bosque à vista, a natureza, os riachos, as nascentes. Sejam bem-vindos. Uma casa novinha aqui na Serra Catarinense, na cidade de Rancho Queimado. Linda casa. Tudo novo. 3 quartos sendo uma suíte, com lareira, persianas recolhíveis, uma varanda linda. Jardim, bosque, natureza. Para você que busca um lugar bonito aqui na Serra Catarinense, sejam bem-vindos. É a Rafale Imóveis apresentando essa oportunidade para você. O terreno todo cercado, escriturado. Vamos andar um pouquinho aqui nesse jardim, nesse gramado, para você entender como isso aqui é bonito. Bem próximo a Taquara, bem próximo a Boa Vista, no alto, bonito com bom acesso. Vai lá embaixo, ou tá aqui um pouquinho para mostrar do outro lado. Vai lá na cerca. Vai lá naquela cerca, ali desce uma água, tem um córrego. Vai lá no outro bosque, isso daqui é um pé de araçá. Bom dia! E ali é a casa linda, lá o bosque. Dois hectares. Com escritura pública, documentação em dia, só tirar as certidões e transferir. O acesso, aqui do lado de cá tem mais lugar para estacionar se precisar. A casa é muito linda, a vista também, uma vista bonita. Mostrando aqui de outro ângulo. Olha que lugar bonito. Porta da sala. E do lado de cá também tem grama. E esse é o visual bonito. Vai até ali na cerca, no bosque. Aqui é as nascentes de água. Ali está a água que vem lá das profundezas. E esse é o córrego, o curso d'água que dá de fazer um açude, correndo assim. A riqueza da água aqui, nesse lugar. Tudo isso aqui está dentro do terreno. Vai lá naquela cerca. Vai lá em cima naquela cerca preta. Vai lá no bosque. Desce lá próximo daquela araucária. Tem esse bosque aqui no meio.
E abaixo da casa tá aquele bosque, aquela florestinha. Vai lá embaixo. Vamos conhecer a casa por dentro, com uma sala ampla, com uma iluminação bonita, o forro aparente e o pé direito alto. A lareira, bonita, toda em pedra. As janelas amplas, para trazer bastante luminosidade. Conhecendo aqui, de outro ângulo, a vista dessa sala do pé direito alto. E agora a gente vai em direção à varanda. Do lado direito, o espaço para a cozinha, a churrasqueira, a lareira, a entrada da porta da sala. E agora a gente vai conhecer um pouquinho dessa varanda. Uma varanda ampla, bonita, com vista para o bosque, para o verde e para a natureza. Todo esse bosque está dentro. A casa já tem calha instalada, tem boa iluminação. E aqui a gente mostra o verde. A beleza que é do lado de fora, a porta para a sala e janela, a porta para o segundo quarto, ou para o primeiro, o outro quarto. Aqui a varanda, em toda a volta da casa, lá temos a churrasqueira, a pia, o armário, e aqui o espaço da ilha. A porta da sala, outra janela nessa lateral aqui, para trazer bastante luminosidade e vista para o verde. Água quente e água fria em todas as torneiras. Agora a gente vai conhecer aqui os outros cômodos. Uma lavanderia bem ampla, com aquecedor de passagem para trazer água quente e água fria. O terceiro dormitório, com persianas recolhíveis, automatizada, com vista assim, ó. A casa é novinha. Esse é o bosque. Essa é a vista. Uma varanda linda. As árvores, o verde. E agora a gente vai conhecer o segundo quarto e a suíte. O banheiro social, já com armário, com a pia, com box até em cima, para ficar quentinho no inverno quando tomar um banho. Água quente e água fria, já vem com chuveiro. Entrando no segundo dormitório, com duas janelas com persianas. Essa tem a vista aqui para o terreno. E essa porta-janela, a gente tem um acesso aqui para a varanda. A varanda está um pouco molhada. Choveu ontem o dia todo e essa noite estava toda estrelada, com bastante sereno. Agora é de manhã cedo, ainda não deu tempo de secar. Apresentando a suíte principal, uma suíte espaçosa e um tamanho bom, com duas janelas. Porta-janela com persiana recolhíveis, também para o verde, para o bosque, para a natureza. Olha que lugar bonito que é.
E aqui está o banheiro da suíte. Um armário rústico com a pia, pedra travertino, azulejo escuro. E o box, só colocar o vidro até em cima já fica tudo quentinho também. Água fria e água quente. Em todas as torneiras. Mostrando a varanda e a lateral da casa de outro ângulo. O bosque do ladinho. Uma varanda maravilhosa. Com visual bonito. Um visual assim, ó. Para pastagem, para o vale, para a natureza, para o jardim.